Harion Tatsa. Harion Tatsa. É um prazer estar com vocês aqui para a gente dar início ao nosso grupo de estudo sobre o livro de Swami Nirandyanananda Saraswati, Yoga na Vida Diária. Esse é um pequeno livro, mas só nas primeiras páginas que nós propusemos para vocês lerem, eu já descobri riquezas enormes. É um pequeno livro composto de satsangas. O satsanga, ele tem uma característica muito interessante. Ele não é algo intelectualizado. O satsanga é uma expressão espontânea daquele que está se expressando. É algo que sai da experiência e da elaboração intelectual de quem está ministrando o satsanga. E esse livro, ele é composto dessas expressões de Swami Nirandi, de uma riqueza enorme, que nos inspira cada vez mais, né, Gangadhara, a conhecer o yoga mais profundamente. Nas primeiras páginas que nós pedimos para vocês lerem, nós vamos tratar de um tema que Swami Nirandi colocou, que é a natureza da vida e do mundo. Um tema extremamente significativo, pois a natureza da vida e a natureza do mundo são questionamentos, eu acho que universais, que estão dentro de cada um de nós. E Swami Nirandi, como um bom indiano, como uma pessoa de uma experiência muito rica cultural, ele começa apresentando esse tema a partir de uma lenda, de um conto. A tradição indiana tem isso, né? A tradição expressa o conhecimento a partir de contos, para que, de uma forma lúdica, nós possamos apreender o que é, né, expressado. Swami Nirandi começa falando sobre, vocês vão lembrar, a história do rei, que foi um rei muito famoso, que conseguiu cumprir seu dharma, né, de gerenciar um império muito adequadamente. Ele proveu tudo o que ele poderia prover para seus súditos. Ele trouxe uma estabilidade social, ele trouxe uma felicidade social. Mas durante todo o processo, enquanto ele reinava, enquanto ele amadurecia, enquanto ele se tornava uma pessoa mais madura e mais experiente, ele percebeu, de todo esse trajeto, ele tinha questionamentos. Ele sempre perguntou o significado para isso, o significado para a vida, o propósito e a natureza da vida. Isso acompanhou ele durante todo o período que ele foi um governante. E quando ele se retirou, né, quando ele foi buscar as suas respostas no universo interno, ele se tornou um renunciante, ele continuou com essa busca mais intensamente e foi descobrindo respostas. Vocês vão lembrar que no seu processo de recolhimento, de retiro, ele encontrou um ancião. E esse ancião tentou responder para ele as perguntas que ele levava a vida inteira. O que ele poderia concluir em relação à felicidade, o contentamento, a realização e a paz? Aí lembram que esse ancião convidou ele para passear por uma floresta. E nessa caminhada eles encontraram uma árvore até muito interessante, que no contexto de uma floresta, de um bosque, uma árvore totalmente distinta de todas, que era uma árvore seca, cheia de espinhos. E esse ancião convidou que ele sentasse, né, ao pé dessa árvore, junto com ele, e começou a dialogar, né, sobre seus questionamentos. E em um certo momento, né, por causa do vento, da movimentação do vento, começou a cair espinhos no corpo desse rei, e ele se tornou muito inquieto e saiu, né, desse local de uma forma um pouco mais até explosiva, questionando esse ancião por que, né, ele mantinha aquela situação. E aí sim ele dá um ensinamento para esse rei, um ensinamento que nossa vida, essas questões que nós temos mais profundas, elas fazem parte de uma crueza da vida.
algo que faz parte da nossa existência e o tempo todo a gente nega, que é um processo extremamente complexo e não muito florido de viver. Esse ancião, ele mostra para o rei que a nossa vida ela é composta de momentos onde que a gente tem talvez um gosto de uma vida tranquila, um gosto de paz, um gosto de equilíbrio, mas em grande parte do tempo que nós vivemos, isso são só pequenos instantes. E se nós formos olhar no processo da vida como um todo, desde quando nós nascemos até quando nós perecemos, nós saímos desse mundo, o que governa é uma instabilidade, é uma incertitude, o que governa é o que nós podemos chamar de um desequilíbrio. Mas uma coisa também que acho que a gente tem que pensar nessa história e que este ancião ensina para o rei é a natureza da nossa mente. Porque ele fala que o reflexo da nossa vida é o que nós vemos lá fora, e o que vemos lá fora é o reflexo também da nossa mente. Quando este rei fica incomodado debaixo de uma árvore de espinhos, nós temos que pensar o seguinte, que raramente a nossa vida estará isenta de espinhos. Ou seja, raramente nós vamos escapar de condições difíceis, de sofrimentos, porque isso é algo que faz parte da natureza da vida. Mas a forma como recebemos estes espinhos, a forma como recebemos essas dificuldades, estaria na nossa mente. Porque o que ele coloca, o que este velho sábio coloca, o que, que é a vida? A vida é aquilo que nós vivemos com a nossa mente. E essa mente que vê a árvore com espinhos e fica inquieta, é o que ele chama de Maya. É uma mente condicionada. Maya é que nos coloca nessa situação em que uma árvore com espinhos é uma árvore indesejada e uma árvore com sombra é uma árvore desejada. Ou seja, isso é um caminho de dualidades. Aquilo que eu desejo, aquilo que eu não desejo viver. Não é mesmo? E aí vem o que ele chama de Maya. O que, que nós vivemos nesse mundo condicionado. Vocês se lembram da história do engano de Maya? Eu não sei se vocês leram esse primeiro capítulo, mas ele vem ilustrando muito belamente sobre a relação de Maya com Bhakti, as duas irmãs. Em Satya Yuga, Satya Yuga é uma era cósmica. E em Satya Yuga, que é uma era de benevolência, de verdades, de valores mais elevados, as pessoas tinham um olhar para Bhakti,
E isso incomodava muito Maia, a ponto de Maia tramar um plano de se vestir de Bhakti, roubar as vestes de Bhakti, para que ela também fosse olhada, desejada. E assim, em Kali Yuga, que é a era que nós vivemos hoje, nós chamamos da era cósmica de Kali Yuga, as pessoas se esqueceram de Bhakti e olham para Maya. Então, vamos pensar, o que é Maya nessa era e na era também de Satya? Maya é um universo condicionado. Desde que nós nascemos e nós morremos, nós estamos sob as condições de Maya. Maya tem uma visão condicionada de mente, uma visão condicionada de mundo, uma visão condicionada de existência, uma visão limitante. Eu quero até ilustrar para vocês, para ficar bem claro, o que é Maya. Vocês estão vendo aqui esse véu no meu rosto, não estão? E veja bem, eu estou aqui vendo vocês, vendo a câmera, mas minha visão não é nítida. Eu não tenho uma visão nítida deste ambiente. Além disso, aqui dentro eu tenho um mundo muito limitado. Ele está limitado nesse véu. Observem. Então, eu só posso ver de uma forma distorcida. Eu vejo o mundo, vejo aqui de uma forma distorcida e ainda limitada no espaço. A gente que fala, e eu concordo, que o véu tem um simbolismo do mistério. Mas ele também tem um simbolismo de ilusão, um simbolismo de nos afastar das nossas verdades. Então, veja bem, o que é Bhakti? Se Maya nos afasta das nossas verdades, se Maya nos coloca nesse lugar de ilusão, o que é Bhakti? Bhakti é um aspecto difícil da gente esclarecer. Mas Bhakti, nós podemos falar de uma consciência mais sublime, uma consciência mais elevada, uma aproximação das nossas verdades. Uma verdade interna, que é a nossa verdade, e também uma verdade externa, daquilo que a gente vê claramente, sem maquiagem, sem véu. Ok? Isso seria o aspecto de Maya, de Bhakti. E esse jogo hoje é um jogo muito forte na nossa vida. Não é à toa que ele fala de Kali Yuga. Kali Yuga é uma fase, é a fase que nós estamos vivendo, onde os aspectos de Maya se sobrepõem cada vez mais aos aspectos de Bhakti. Onde nós olhamos alguma coisa pensando que é uma cobra e é uma corda. Onde nós olhamos umas aparências e julgamos sem realmente saber. Então, ele começa colocando para a gente essa reflexão desse mundo condicionado que nós vivemos nessa era de Kali Yuga. Na realidade, o Sr. Miranda, ele nos dá uma dica, porque na realidade nós perdemos a aproximação, perdemos a interação com Bhakti
e passamos a nos interar integralmente com Maya. Qual a característica entre Bhakti e Maya que são muito significativas para a gente entender isso? A principal característica de Maya é o que nós vivemos na nossa sociedade hoje em dia, é individualidade. Nós somos de indivíduos centrados no nosso próprio universo. Qual a principal característica de Bhakti? É você sair da individualidade e se integrar com o outro. É a pluralidade. É uma forma de você se identificar com toda a vida em todos os seus aspectos, saindo da noção de ego, de centro próprio, e percebendo o coletivo, percebendo o todo. Então, a primeira dica que a gente pode pegar, né, a partir do Swami Nirandhi, ou talvez uma dica de como nós devemos começar a pensar o mundo, é transitar da nossa individualidade para um espaço de interação com o outro, identificar com o outro, com o todo. Gangadhara citou, né, alguns exemplos também, né, que como que essa maia nos percorre, como que essa maia nos embriaga. Swami Nirandhi também, no decorrer do livro, ele conta a pequena história de Tulsidas, espero que você se lembre. O Tulsidas, inclusive, é um grande sábio da tradição indiana. Ele escreveu um livro maravilhoso sobre o Ramayana. Nessa história, o Swami Nirandhi conta um fato, que foi o grande fato que fez que Tulsidas se tornasse um sábio, foi o fato de ele, um certo dia, a esposa ter saído da casa dele e ido passar uma noite com os pais, e ele não conseguiu, pelo tanto apego, por tanta paixão por essa esposa, ele não conseguiu ficar sozinho. Então, ele foi atrás de sua esposa. E, no conto, nesse dia que ele vai atrás de sua esposa, era um período de monção, de uma tempestade grande, o rio completamente cheio, não tinha barco para que ele atravessasse o rio. O Tulsidas, então, viu algo flutuando no rio, se agarrou a este algo, subiu sobre esse algo, atravessou. Só que o desejo dele, a paixão dele, o impulso dele de ir atrás da esposa e o véu que embriagava a mente dele não o fizeram perceber que esse algo que ele se apoiou para atravessar o rio era um cadáver. Chegando na casa da esposa, ele também, para poder entrar na casa que estava cerrada, subiu por uma corda e, na realidade, não era uma corda, era uma cobra. Então, olha só que coisa interessante, como que esse jogo de Maya e o jogo do desejo, o jogo do impulso, fez com que Tulsidas arriscasse ou colocasse em perigo sua vida ou passasse por situações que não deveriam ser passadas para dar, vamos dizer, para conseguir seu desejo de estar novamente com a esposa. Agora, é muito interessante o que Swami Nirandhi coloca, porque ele fala o seguinte, eu acho que até, de uma certa forma, nos conforta um pouco. Porque ele fala assim, todos nós estamos nessa realidade de Maya. Isso não é uma realidade que nós possamos, num minuto, falar, não, vou sair. Isso é um processo, porque todo o universo é condicionado por Maya. Mas aí vem o que ele coloca da pergunta. Mas será que é assim mesmo? Será que a vida é assim mesmo? Será que nós vamos ter que passar pelos sofrimentos da forma como nós passamos? Essa é a nossa pergunta. Será que temos que passar pelo sofrimento da forma que nós passamos? E aí vem uma coisa muito interessante, né? Porque ele fala o seguinte, nós temos essa natureza que ele chama de natureza tamásica, que é uma natureza condicionada, não inferior, mas condicionada, da própria natureza do homem. Porque nós sempre falamos assim,
ele dá esse exemplo muito bem e eu já escutei isso pessoalmente dele. O que eu posso fazer para melhorar a minha vida? Quando eu falo o que eu posso fazer para melhorar a minha vida, eu estou falando que eu preciso melhorar a minha vida, que minha vida ainda não é boa. Então, esse é o caminho. O que eu posso fazer para melhorar a minha vida? Esse é o primeiro passo. E aí que ele faz a conexão com o que os sábios da antiguidade falavam. Será que nós temos que ficar nesse ciclo de Maia? Uma coisa é certa. Nós não saímos desse ciclo. Uhum. Nós temos que aprender a interagir adequadamente com esse ciclo de Maia. Por quê? Maia é a matéria. Maia não é ilusão. Uhum. Maia produz fantasias, mas ela é uma produtora real, concreta. Ela utiliza nossa falta de discernimento, ela utiliza nossos desejos para que nós geremos fantasias nas nossas vidas. Mas ela é concreta, nós não temos como abandoná-la. Enquanto estamos vivos, enquanto temos um corpo, nós estamos inseridos no universo de Prakriti, a matéria, no universo de Maya, o condicionado. O que nós temos que fazer, então, para administrar adequadamente esse universo condicionado? Só voltando um pouquinho no que o Swami Gurananda falou do desejo, assim como que eu acho que tem um pouco de conforto em sabermos que nós estamos em Maya, existe também a questão do desejo. Por quê, gente? Porque vamos pegar a questão, por exemplo, bem atual da nossa vida hoje, né? A nossa sociedade, ela vive em torno do desejo. Nós temos um desejo, temos os nossos sentidos que acionam esse desejo e o objeto do nosso desejo. Não é isso? Na psicanálise, por exemplo, o desejo é que impulsiona, o desejo nos faz viver. Então, o que que é para nós essa escalada nessa vida condicionada pelos nossos desejos? Eu vejo assim, o desejo, ele pode ser transformado, ele não pode ser reprimido, mas ele pode ser canalizado. E aí que vem o que os yogis propõem. Como fazer isso? Como sair disso? E é o que nós temos feito, ou pelo menos pensamos que estamos fazendo, aqui nesse grupo de estudo, nas nossas aulas, na nossa vida, que é o yoga. É aí que entra o yoga. E aí, veja bem, eu até trouxe também para vocês, eu gosto muito de trabalhar com os exemplos concretos. Vem um exemplo que ele dá. Isso aqui, olha. Isso aqui é uma tampura, um instrumento. Instrumento indiano. Então, ele fala, né, que ela tem quatro cordas. Tem quatro cordas. Mas se essas cordas não estiverem afinadas, nós não vamos conseguir uma boa melodia. Essa aqui não está afinada. Eu preciso afinar esta tampura. Afinar a tampura é equilibrar a nossa personalidade. Essa nossa personalidade, ela tem quatro aspectos. O primeiro aspecto é chamado de manas, ou mente. Essa mente que estamos utilizando nesse instante aqui agora, para dialogar, para comunicar com vocês. A mente que rege o nosso dia a dia.
O outro segundo aspecto é chamado de citta. Citta é a memória, é todo depósito de experiências, de impressões que pertencem à nossa existência. O terceiro é chamado de buddhi, que é a inteligência, a capacidade de ir além da mente condicionada, a capacidade intuitiva. E o quarto aspecto é chamado de ahankara, ou individualidade ou ego. Essas quatro cordas da tampura representam esses quatro elementos da nossa personalidade. São os quatro que nós temos que afinar, que nós temos que equilibrar, harmonizar, para que nós possamos ter bom senso em administrar Maya em nossa vida. Representam também as dimensões. O meu corpo físico, o meu corpo emocional, o meu corpo mental, o meu corpo espiritual. Essa é a dica que ele está falando para a gente, das dimensões onde o yoga pode estar atuando. E vocês se lembram que ele dá um puxão de orelha, não é isso? Quando a gente pensa que nós vamos para uma aula de yoga, trabalhar apenas o nosso corpo. Quando nós pensamos que ensinamos yoga trabalhando só o corpo, ele dá até o exemplo do jardim de infância do yoga, não é isso? Ou seja, nós temos aí passos, degraus para trabalhar nessa afinação da tampura. Acho que é aí que nós temos que pensar o alcance do yoga de uma forma muito mais profunda do que só ficar surfando no universo corporal, no bem-estar, não é isso? Na zona de conforto do yoga. Na zona de conforto do yoga. Ele dá uma chacoalhada na gente, porque o que, que ele fala, né? Que, e ele tem falado muito nos últimos anos, que nós estamos já no segundo capítulo do yoga. Quem ainda está preso no que o yoga pode proporcionar no nível físico, tudo bem, ele pode proporcionar, mas quem está preso a isso ainda está no primeiro capítulo do yoga. Por quê? Porque existe todo o universo a ser descoberto, a ser trabalhado na nossa personalidade. Tanto que ele fala, né, a personalidade, as dificuldades, não são só dificuldades em relação aos nossos apegos e desejos, mas também as nossas emoções, a nossa raiva, o nosso medo, a nossa ira. Cuidado, ele fala muito bem, cuidado com isso, olha para isso, trata disso. Trata disso, assim como a gente trata do corpo, vamos tratar das nossas dificuldades, porque realmente são elas, a partir do momento que a gente olha para elas e cuida, é que nós chegamos mais perto de Bhakti, nós chegamos mais perto da verdade, da nossa verdade, vamos falar assim. A gente fala assim, fica parecendo uma coisa muito séria, a questão da verdade, porque a verdade ela tem um caráter muito filosófico. Mas se nós pensarmos bem, chegar e reconhecer, né, de onde que nós estamos, já é um grande passo. O Swami Satyananda fala uma coisa muito interessante, ele fala, seja sem vergonha, encare, encare onde que você precisa começar, onde você precisa começar a mudar, seja sem vergonha. Na realidade, o Swami Niranja nos faz um convite. Um convite para que nós possamos sair do jardim da infância. E passemos ao primeiro passo, né, que é construir um sadhana na nossa vida. Nós temos já falado para vocês um pouquinho do que é sadhana. E é algo que eu acho que nós vamos continuar também falando na leitura desse livro. E uma coisa que Gangadhara citou aqui agora, que eu gostaria de só dar uma outra visão. Em vez da gente pensar na seriedade, que é esse passo mais profundo no yoga, vamos pensar na beleza que ele pode ser. Bhakti
é de uma beleza enorme. Lembram no texto? Uhum. Né? Bhakti é a nossa capacidade de fazer com que as emoções sublimes, os pensamentos sublimes, os atos sublimes possam reger nossa vida. Isso traz beleza, né? Isso traz criatividade, isso traz luminosidade. Por falar em beleza, ele fala uma coisa tão bonita aqui, eu vou só, olha que bonito, o esforço que você faz para embelezar sua vida é sadhana, porque ele coloca a prática do yoga como uma prática para aqueles que vão, fazem sua aula e a partir dali tem um bem-estar, mas também não caminham muito. Depois ele chama de sadhana, quando você já pega essa prática e já tem maior regularidade, maior intimidade com a prática, então ela passa a ser o seu sadhana. O sadhana é quando você realmente começa a fazer o seu trabalho pessoal de mudança. Aquilo que é regular, aquilo que você pega e começa a se aprofundar. De forma que quando você fala com propriedade. Coloca um ritmo na vida. Coloca um ritmo. Depois do sadhana, você vai para um estilo de vida. É quando você começa a incorporar os princípios do yoga na sua vida. Seja com a sua família, com os seus relacionamentos, com o seu trabalho. A forma, o escape, a oportunidade, não o escape, a oportunidade de chegarmos perto de Bhakti. De olharmos a vida com suas dificuldades, mas também com a sua beleza e com as nossas possibilidades de vivermos os momentos, por exemplo, um momento como esse, como nós estamos vivendo, que é um momento de crise, mas ainda assim vislumbrarmos a nossa capacidade, possibilidade de equilíbrio e sermos e acessarmos uma felicidade que não é contaminada. Uma felicidade mais pura. E depois desse estilo de vida, nós vamos para a cultura do yoga, que é onde aquilo que nós absorvemos vai em direção à sociedade de uma forma geral. Bom, esse é o nosso nossa primeira leitura até a página 22. Então, fica aqui. Você quer falar mais alguma coisa, Guru? Não. Eu acho que já está de bom tamanho, né, nosso bate-papo com vocês. E vocês quiserem, mandem alguma pergunta, entrem, né, na nossa Google Class e mandem alguma pergunta, algum comentário, se quiserem acrescentar alguma coisa também, porque é um momento rico para todos nós. Escutar vocês vai ser muito bom. Isso, né? Vocês podem escrever os comentários, alguma questão. Alguma reflexão. Porque é exatamente o momento para isso. A gente construir coletivamente um conhecimento. A gente poder dialogar e poder, quem sabe, construir formas diferentes ou linguagens diferentes entre nós e possamos expandir isso. E na próxima quinta-feira, aí sim, nós vamos nos encontrar em rede pelo Google Meet e nós esperamos vocês às 19 horas para entrar lá. Vocês vão receber o convite para entrar lá na plataforma e aí sim nós vamos poder ver vocês e dialogarmos um pouco mais nessa reflexão. E na próxima, né? Na próxima que começa com o nascimento do yoga. Vocês já têm aí quais são as próximas páginas para vocês lerem e a gente continuar a nossa reflexão. Ok, vamos nos despedir agora, né? Que nós possamos todos, nessa pequena jornada, aproveitar a inspiração de Bhakti e construir algo muito criativo e inspirador para todos nós.
Um grande abraço. Hariom Tatsa.